Estamos aqui na Viradouro, acabamos de lançar a nossa sinopse para o Carnaval 2025. Muito felizes de trazer essa figura tão importante para a história do Brasil, que ficou tanto tempo escondida e agora ela vai se mostrar como esse grande herói que foi Maurê, um dos maiores filósofos do Brasil. Nasce a partir dessa convocação de Malunguinho para vir para esse terreiro sagrado que é o Viradouro. E a partir dessa convocação, dessa falange de malungos que arreiam pela fumaça, que arreiam por ar, que é essa falange que galopa nos ares, e essa raiz da jurema que se espalha no chão, ela vem para nos abrir esses três portais dos três mundos, né? Que é o caboclo, a mata e a encruzilhada. Então a gente tá muito feliz, né, com esse desenvolvimento. Acho que essa é bem clara para os compositores e a gente espera um saludo. Foi um processo muito intenso, né? A gente esteve duas vezes em Pernambuco, conhecemos dezenas de juremeiros, dezenas de casas, uma conversa intensa, um arquivo estadual de Pernambuco, né? Para que a gente pudesse construir esse enredo. O que eu acho mais lindo na figura de Malunguinho é que ele sobreviveu no culto à jurema, nos cânticos que são cantados, os pontos que são cantados para ele. E na década de 80, o professor Marcos encontrou registros históricos da presença e da existência do Malunguinho, né? Esse último dos malucos foi o João Batista. Então nós temos um personagem que ele sobrevive no culto e entra para a história como esse um dos maiores quilombolas do Brasil, como foi Zumbi dos Palmares. Estamos muito felizes. Eu tomei a jurema, que é esse remédio, né, esse vinho, esse psicoativo, e com certeza aí minha mente se expandiu muito mais para que eu possa exaltar essa figura tão importante para a nossa cultura e para o nosso povo brasileiro. A mil, estamos no barracão com a minha equipe já, né, desenhando as fantasias e alegorias, e com certeza a gente vai trazer muita surpresa aí para vocês, mais uma vez brincando com essa paleta de cores, mais uma vez brincando com essa iluminação diferenciada. Estamos no universo do encantado, né, o universo da jurema, dessas sete cidades maravilhosas de cristal. Então com certeza vocês possam esperar uma Viradouro onírica, imaginária, encantada. Ouvir o inimigo tremer quando eu soltar a fumaça, chamando o Malunguinho na encruzilhada da mata. Sou juremeiro de osso. Eu acredito que o nosso futuro é ancestral. A gente vive no Brasil um imaginário, uma disputa, porque nós estamos sendo atacados. As religiões de matriz africana estão sendo atacadas, matriz africana e matriz indígena. E eu acho que isso não é à toa. As escolas de samba estão sendo porta-vozes, isso não desmerecendo qualquer questão dos outros demais enredos. Pelo contrário, acho que a diversidade muito nos importa. Mas, sobretudo, as escolas de samba, ela também tem um papel de levar histórias, de levar personagens, de levar cenários de um Brasil profundo, de um Brasil que muitas vezes está ali tomando bala na esquina, como, enfim, acontece com várias lideranças, de religiões de matrizes africanas. É um período de violência em que as escolas de samba também colocam o seu corpo, né, o corpo dos seus, os corpos dos seus componentes e as vozes dos seus componentes em favor de um Brasil mais plural, de um Brasil contado em suas múltiplas características. Eu acho que a gente tem uma safra de enredo muito poderosa para 2024
E eu acredito que, assim, quem não entendeu isso, que fala dessas questões, que é muito macumba, que é muito isso, que é muito aquilo, não entendeu que horas são, não entendeu o momento que a gente vive agora. A gente vive um momento de colocar a cultura brasileira para fora, a religiosidade brasileira para fora, porque a gente está sendo atacado.